Em Pouso Alegre, o plano de mobilidade urbana foi iniciado em junho deste ano e deve ser concluído em 10 meses. A primeira fase do projeto será a consulta pública, que acontecerá no dia 23 de julho às 6 horas da tarde no plenário da Câmara Municipal, com o objetivo de ouvir os problemas e sugestões da população com relação a transporte e trânsito. E se tratando de transporte, Edson conhece muito bem os problemas, já que usa o transporte público para se locomover. A maior dificuldade é transitar devido às péssimas condições que as nossas vias se encontram né, no atual momento. É difícil até para os ônibus que têm elevadores eles estacionar, né, porque as ruas são estreitas e as calçadas são completamente deformadas, o que dificulta até para os motoristas, inclusive para mim que uso uma cadeira mais pesada.